Conseguiu abrir espaço na linha de fundo, pé direito, levantamento para a área, o Wallace corta de cabeça. Ela volta com o Kevin, trouxe para o pé direito, bateu para o gol. Matheus Nogueira largou, sobrou o Muriqui. Gol! É do Leão! É do Remo! É dele, Claudinei, camisa número 88!